You've told me more than once to show you my intention. My brain gets blocked at times, but now somehow I'll give you my attention. You've got to know that I ain't a person who understands all the clockwork of our romance. You make me feel so alive, always there in my mind. But I just don't know if I'll dance with the lights on, if you're gonna be moving on solo. Wait a second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Tô procurando um arroz aqui. O nosso não tem, mas o que é mais parecido é o goya. Ó, tem arroz de tudo qualquer tipo aqui, ó. Olha como que é barato, gente. Arroz grandão assim, ó, R$6,99, ó. Arroz Ibéria. Eu vou levar esse daqui, que é de vez em quando só que a gente come. Vou levar esse orgânico aqui, ó. Aqui tem coisa do Brasil. Tem bis, leite moça, leite condensado, creme de leite, caça-pilão. Second, 'cause they're playing the best song. I'll be there if you reach out to me. Reach out to me. Reach out to me. Então, pessoal, agora eu tô em casa. Já coloquei tudo aqui pra mostrar pra vocês que a gente comprou nesse supermercado. Aqui, gente, ó, tem essas bistequinhas aqui, ó, de boi. Meu marido pagou $6. Ele gosta de fazer para levar pro serviço. Carne moída eu tenho já na geladeira duas. Eu comprei mais uma, ó, $5. Aqui eu comprei tomate e banana. Aqui tem bifes, peito de frango,
E essa costelinha aqui, ó, costela mesmo. Aqui eu comprei manteiga, que a minha acabou. Vou experimentar essa daqui. Oi? Oi, não sei. Eu comprei essa manteiga pra experimentar, que eu gosto de cozinhar, às vezes, com manteiga, sabe? Essa aqui... Não sei se ela é boa, não. Aqui eu comprei de novo, porque eu gostei desse requeijão. É tipo polenguinho esse daqui. Que lá eu não achei o requeijão mesmo. Comprei queijo mussarela. Eu comprei café pilão. 5 dólares, muito caro. Aqui, café pilão. Comprei esse daqui pra misturar no arroz. Arroz primavera, é... Arroz amarelo. Comprei esse biscoito aqui, ó, pra tomar um chá. Muito gostoso esse biscoitinho. Esse supermercado é muito bom, que ele vende várias coisas diferentes. Aqui tem ovos. Arroz camil, achei. Comprei esse biscoitinho pro Michel. Macarrão. Peguei esse pão de queijo aqui, ó, pra fazer uma massa, mistura para pão de queijo. Peguei essas comidas aqui congelada. Peguei o azeite de oliva que acabou. Peguei 2 sopinhas dessa. Cebola, limão, abacate. Peguei alho também. Para não estragar, eu vou bater esse alho aqui, ó, com um pouquinho de azeite e sal, vou colocar na geladeira. O meu feijãozinho, que eu adorei esse feijão. Gente, eu fui criada comendo feijão preto amassado, sabe? No Espírito Santo tem essa mania, cozinhar feijão e bater no liquidificador, gente, temperar com alho, que delícia. Olha, pegar um alhozinho aqui e vou fazer. Aí eu vou fazer um arrozinho, ó. Esse arrozinho aqui, ó, coloca no micro-ondas e já era, já tá pronto. Fala se tem coisa melhor do que arroz e feijão. Comer. Aqui, um suco de manga. Aqui a gente não acha suco de manga no mercado, então, ó, eu achei esse daqui. Vou experimentar se ele é bom. E foi só isso, gente. Essas foram as comprinhas da semana e nós pagamos 135 dólares em tudo isso daqui, ó. É muita coisa, né, gente, ó, porque compramos bastante carne. Espero muito que vocês tenham gostado, deixe seu like e até o próximo vídeo.